Pegou bem, não foi? Faz besouro pra pegou, mamãe. Pegou. Peguei. Faz besouro, mamãe. Vai na sala que ele faz, faz besouro. 2008, mas ele tá falando. Mas... ele vai ter que falar. Pelo amor de Deus, deixa quieto, pare de me abusar. Ele vai ter que aprender essas coisas. Não, tá, cara, né? Minha gente, pega.